Santos FM. Agora na Band News FM, o É da Coisa, com Reinaldo Azevedo, André Coutinho, Maiara Bastianello e Alexandre Bentivoglio. Boa noite, são 18 horas no horário de Brasília, começa agora para todo o Brasil mais uma edição de O É da Coisa. E quando tudo parecer confuso, atrapalhado, sem sentido, não hesitem, busquem o É da Coisa, e milhões de pessoas fazem isso todos os dias pelo dial, porque se trata de um programa de rádio, né? Mas também pode se acompanhar pela internet, claro, né? Muita gente faz pelo facebook.com/radiobandnewsfm, por nossa página na internet www.bandnewsfm.com.br, www.twitter.com/radiobandnews, no YouTube, procura lá o nosso canal, se inscreva, Band News FM, e aí você passa a receber as notificações. Meu filho, deu tudo errado? Aí você pode, reinaldoazevedo.com.br, você é remetido para o meu blog, né? E aí você tem acesso ao programa na íntegra. E é bom ter acesso ao programa na íntegra, porque com alguma frequência as pessoas podem tirar uma dúvida ou outra, né? Hoje, os parabéns para a minha tia Cida. Aniversário dela. Irmã do meu pai, lá de Dois Córregos, né? Cida Azevedo Galastre. Galastre, idiota. Ixi, Roma Kelly. Uma confusão. São várias famílias. A tia Cida, Aparecida Azevedo, Roma Kelly, fazendo aniversário hoje, está acamada, tadinha, está acamada. Não vai sarar, porque os Azevedo não é assim. Né? Azevedo, Para derrubar Azevedo, tem que ter tutano, né? Minha tia, que é a matriarca de uma família muito operosa, muito valorosa, de caminhoneiros. Que legal. Caminhoneiros. Portanto, mais de um caminhão. Aliás, ô Coutinho, acha aí a música dos caminhoneiros do teu Parada Dura, que vai ser essa homenagem à minha tia. E a propósito, deixa eu esclarecer uma coisa aqui. Até porque a gente é muito ouvido entre os caminhoneiros também. Eu faço uma homenagem indireta à minha tia e ao seu marido, meu tio Idílio, todos os Dois Córregos, onde estão as minhas origens, das quais eu muito me orgulho. Uhum. Eu ontem... Primeira coisa, eu escrevi 5 livros, vocês sabem disso. Uhum. E não escrevi 8.750 livros. O que eu quero dizer com isso? Boa noite, Maiara. Boa noite. Vale bem, boa noite. Atribui-me coisas que eu jamais disse, jamais escrevi. Dizer, olha o que disse Reinaldo Azevedo. Eu digo, não fui eu, não. Né? E há picaretas aí sim que pegam coisas que você disse, frases que são suas, e até fazem palestra com elas. Ganham dinheirinho até com a sua frase, né? Sem dar crédito, que é o que eu faço sempre. Quando alguém tem algum achado, eu dou crédito. Como vocês viram, eu dou crédito até à minha mulher. Eu odeio que a frase, por exemplo, você dá um problema difícil à Marina e ela lhe devolve um trocadilho, eu odeio que essa frase não seja minha. E não é de minha mulher. Eu poderia, assim, como a minha mulher não gosta de aparecer, eu poderia dizer, não é minha. Né? Não é, é dela. Né? Ela não ia assim, se opor a isso. Assim, né? Não, porque, não, claro que não. Assim como se alopra a Secretaria de Assuntos de Longo Prazo, também foi uma sacada dela. Então eu dou crédito para todo mundo, mas nem sempre as pessoas fazem isso. Coisa feia. Agora, atribuir aos outros coisas que as pessoas não disseram, aí então é um Deus nos acuda. Né? Ontem, já que eu falei da minha tia, que vem de uma família de caminhoneiros e tal, eles têm uma empresa, caminhões, certamente ficou um registro errado do que eu disse, né? E eu não estou me desculpando para absolutamente nada, o que eu disse ontem vale. Eu jamais ataquei os caminhoneiros como um todo. Eu ataco gente que interdita estrada. Seja com caminhão, e eu deixei isso claro, seja com caminhão, seja com pneu do MTST, seja com qualquer outra coisa do MST.
seja direita, seja esquerda, seja centro. Se alguém resolver interditar uma avenida, uma estrada, em defesa da Quinta Sinfonia de Mahler, que eu adoro, né, Jeffs Carvalho, meu amigo, um especialista, beijo. Se alguém resolver fazer isso, eu vou defender o mesmíssimo procedimento. Passa por cima e prende. Botou caminhão e não deixa a estrada fluir? Passa por cima do caminhão com o tanque. Ah, é pneu? Passa por cima do pneu. Ah, é um carro de passeio? Passa por cima. Vai tirar? Claro, primeiro você faz o convite. Dá, por favor, para tirar o caminhão daí. Ah, não vou tirar não. Não vai tirar, vai tirar. Porque se trata do triunfo da Constituição. Todas as lutas sociais estão aí. Os caminhoneiros tinham motivos para estar revoltados. Claro, eu entendo. Quem não tem teto, tem motivo para reivindicar um teto. Quem não tem terra, tem motivo para reivindicar terra. Como é que você vai fazer isso? Quais serão os instrumentos? Vai fazê-lo pelos meios legais? Porque existe meio legal para reivindicar. Existe meio legal para mudar a lei. Ou vai fazer na base da truculência? Como foi o caso? Aliás, caminhoneiros foram prejudicados por meia dúzia de malucos. Porque, infelizmente, dados os erros estratégicos que o Brasil cometeu, que depende quase que exclusivamente de caminhões para fazer a economia funcionar, e de rodovias, o que é um erro, né? E não é um erro, ah, porque se eles decidem parar, não. Não, é porque você tem que ter uma multiplicidade de matrizes de transporte. Há situações em que a estrada é mais econômica, o mais racional. Há situações em que seria a hidrovia, há situações em que seria a ferrovia. Nós ficamos na dependência exclusiva das estradas. Onde elas funcionam, como é o caso de São Paulo, ótimo, os caminhoneiros acabam gastando menos dinheiro. Onde elas não funcionam, e isso significa boa parte do Brasil ainda, 9 das 10 melhores estradas estão em São Paulo, e aqui eu vou comprando nova briga, não por acaso privatizadas, as piores são as públicas, com raras exceções de estradas públicas, de administração pública, que tem qualidade. Hã? Então, reitero meu ponto de vista sem reserva, porque foi isso que eu disse ontem. Né? Não se vai pegar isso agora e transformar em mais uma página dos 8.750 livros que eu não escrevi, das coisas que eu não disse. As coisas que eu digo já me pesam bastante. Né? Eu já sou polêmico sozinho, sem que precise inventar que eu disse o que eu não disse. Ah, passar por cima dos caminhoneiros, de qualquer caminhoneiro, ora, eu tenho um monte de ouvintes entre os caminhoneiros, ainda que não tivesse. Não. Ah, mas aí vai ficar... Eu fui para Dois Córregos, aliás, minha cidade, e tinha centenas de caminhões parados na Washington Luiz. Mas no acostamento. Já é uma perturbação? É, mas a estrada fluía. Agora, impedir o trânsito? Aí não. Não há pretexto para isso. Não há pretexto para isso, porque aí você começa a causar desabastecimento de alimento, você começa a causar desabastecimento de remédio. O nome disso é chantagem. E nenhum país pode ser submetido a chantagem por nenhuma categoria. Por nenhuma. E é por isso que nessas horas tem de fazer valer a lei. Disse e reitero, vocês sabem que eu acho que o Temer está fazendo um governo injustiçado. Considerando a miséria em que ele pegou o país deixado pelo PT, considerando o país que ele vai entregar, ele fez um bom trabalho. Agora, nesse particular dos caminhoneiros, houve um erro brutal do governo. Não se negocia com quem bloqueia estrada. Não é com quem se manifesta estrada, com quem bloqueia estrada. Com quem impede o direito de ir e vir, com quem rasga a Constituição.
Não importa se é pobre, se é rico, se é caminhoneiro, se é sem terra, se é sem teto, se são os admiradores de Mahler, né? Porque eu sonho com um país em que os admiradores de Mahler tentassem paralisar as estradas, porque eu quero que se ouça mais Mahler. É claro que seriam admiradores de Mahler um pouco obtusos, porque nem em nome de Mahler você pode fazer isso. Né? Você imagina o dia que... É uma causa que você apoia. Você imagina o dia que as pessoas que sabem tocar cravo resolverem fazer um protesto. Né? Então, assim, eu apoio todos os protestos. Dos especialistas em cravo, passando pelos admiradores de Mahler, como sou, pelos caminhoneiros, pelo sem teto, por todo mundo. Pelos operários, como meu pai foi, né? As domésticas, como minha mãe foi. E eu tenho muito orgulho das minhas origens, né? Até porque eu soube fazer delas aquilo que eu acho que é o melhor. E cada um faça da sua. Né? Agora, impedir que as estradas funcionem para que os remédios cheguem, por exemplo, aí não. Como é o caso agora da minha querida tia Cida, que está lá, acamada, precisando de remédio, o remédio precisa chegar. E é pro caminhão que chega. Sou caminhoneiro, vivo. Aê, um beijo para os caminhoneiros. Companheiro que é meu ajudante. Um abraço para dois caminhoneiros que te ouvem. Opa. Sempre, Reinaldo. A Flávia e o Paulo. Pronto. São, na verdade, os sogros do meu irmão. Olha aí, Flávia e Paulo. Sempre mandam mensagem. São caminhoneiros, trabalham juntos? Sim, ela vai com ele, para cima e para baixo. Eita, essa boleia, se contasse história. É, a dona Flávia é bem da esperta, viu? É, dona Flávia quem? Dona Flávia e seu Paulo. Dona Flávia e seu Paulo, seus malandrinhos aí na boleia de caminhão. E tem umas boleias. O Coutinho ficou com uma cara assim, pensando em bolé de caminho, não entendi. Coutinho tem várias histórias. Na juventude, nenhuma. O Coutinho, história, o Coutinho foi caminhoneiro, tem que revelar aqui, o Coutinho foi caminhoneiro, era chamado o rei da boleia, não sei o que isso queria dizer. Não sei o que significa. Que... Mas você sabe que um dos meus primeiros empregos foi numa multinacional. Aí, tá, para um pouco. Olá. É só começar a apertar. É que sai. Deixa eu lá. Diga. E aí, entre outras coisas, eu não vou entrar em detalhes. Ah, não, eu quero detalhe. Sem detalhe eu não quero. Eu tinha que acordar cedo e acompanhar os caminhoneiros numa pronta entrega, e era ali na boleia do caminhão. Eu, o vendedor e o caminhoneiro. Não falei que era o rei da boleia? Daqui a pouco sai mais história, viu? Tá já. É, queridos, quando a gente chegar ao intervalo, nós vamos arrancar algumas verdades de Coutinho e aí eu contarei para vocês por meio de metáforas. Não é nem um pouco interessante essa história. Então é isso. Um beijo para minha tia, para sua família, para os caminhoneiros, e que fique a máxima para futuros governos. Quem quer que feche estrada, que interdite via, que impeça o Brasil de funcionar, cadeia neles. Quem quer que reivindique, de acordo com as regras da democracia e da lei, conversação com eles. É assim o mundo do tio. Hashtag pronto pra lei. É da coisa. Na Band News FM. Um editorial algo esquipático, como diria Guimarães Rosa, entre o esquisito e o simpático. É muito bom. Coutinho. Oi. Vamos aproveitar, porque você, com alguma frequência, tenta sabotar aqueles para os quais fazemos este programa. Né? Quer dizer, os caras garantem a nossa boa vida, garantem o nosso belo salário. Um salário que a gente não troca pelo de político, né? E, no entanto, o Coutinho tenta sabotar os ouvintes, tenta não botar a Adriana Calcanhoto, a vinheta, mas ele vai fazer tudo hoje, porque ele já foi um caminhoneiro. Ele é o rei da boleia. Ai, deixa eu ver meu celular aqui. Eu já tenho mensagem da minha mulher, né? Que história é essa? Deve ser. Avião sem asa, fogueira sem brasa, sou eu, assim sem você.
Futebol sem bola, Pipiu sem frajola. Neste programa, Mayara, oi. Pipiu tem ou não tem frajola? Tem, nós temos uns aos outros. Se a Mayara diz que Pipiu tem frajola nesse programa, é porque tem. O que, que é? Vamos lá, então, com ouvinte no ar. Boa noite, Reinaldo. É o Ramon aqui de Roraima, Boa Vista. Reinaldo, olha, você não acha que o eleitorado do PT já sabe que o Haddad será o candidato, não? Olha, acho que o eleitorado militante já sabe, mas é a extrema minoria. Atenção, aqui eu vou passar uma informação técnica, política, factual. Não confunda lulismo com petismo. O petismo é muito menor do que o lulismo. O lulismo é muito maior do que o petismo. Ainda ontem vocês viram Bolsonaro tentando caetituar alguns votos no eleitorado do Lula. Sim. E existe uma parcela de eleitores do Bolsonaro que... de eleitores do Lula que podem que migram. As pesquisas indicam isso para Bolsonaro, por exemplo. Então, eu voto no Lula. Mas se o Lula for candidato, ele vai para o Bolsonaro. Então, o lulismo é muito maior e mais amplo do que o petismo. O petismo é, digamos assim, a facção militante do lulismo. Militante com militância partidária. Né? Então, não, nem todos sabem, tanto não sabem que as pesquisas indicam que até 46% podem votar num candidato indicado pelo Lula e, por enquanto, quando Haddad aparece como candidato, ele aparece com 2% dos votos. O petista é mais fiel do que o lulista? Ah, sim, claro. Não, o petista é partidário, né? Quer dizer, aí o voto é partidário. Ele vai votar em quem o partido indicar, né? Olha o Boechat lá do outro lado! Daqui a pouco no debate. Ele vai votar em quem o PT indicar, né? Já o lulista, não, quer dizer, a perda, né? Nem todo mundo acompanha que me admira... gosta do PT. Entendeu? Tem até, gente, o Reinaldo já conversou com uma pessoa uma vez que dizia assim, o PT estragou o Lula. Você imagina? É uma coisa esquisita, porque eu só existo desse tamanho que eu fiquei por causa do PT. Que PT tem CUT, PT tem fundo de pensão, PT tem um monte de coisa, né? Mas aí acha assim, que eu sou puro, mas o PT me corrompeu. Fizeram uma leitura meio, eu aprendi que isso é coisa de Rousseau, sabe? O Lula nasceu puro, o PT que o corrompeu. Essa foi boa, gostei da piada, sou pouco sem mais ideia. Às vezes eu conto piadas que só eu rio, também não ligo. Que mais? Ele tá que tá. É o Gustavo, eu queria saber se você não acha estranho isso dos candidatos poderem fazer a desconstrução de outros candidatos no horário eleitoral. Isso não seria o papel da imprensa de desconstruí-los e o candidato, na verdade, deveria mostrar quais são suas propostas para o Brasil? É isso aí, obrigado e boa noite. Querido, eu acho as duas coisas. Eu acho que sim, eu prefiro que os candidatos mostrem as suas propostas para o Brasil. Agora, a desconstrução, às vezes, é necessária se, afinal de contas, você tem uma construção falaciosa. Esse embate no mundo inteiro vai acontecer, não adianta. Você não vai ter um debate político em que o candidato chegue e diga assim, olha, está aqui meu adversário, daqui a pouco ele vende o peixe dele, então vou vender o meu. Porque às vezes vender o seu implica você falar, não compro o dele porque o dele está podre. Faz parte da coisa. E a imprensa, um dos papéis da imprensa é desconstruir, mas atenção, não é assim, o papel da imprensa agora é desconstruir fulano, desconstruir beltrano, desconstruir ciclano. Não. O papel da imprensa é apontar, um dos papéis da imprensa é apontar o que existe de falso, enfim, parcialmente verdadeiro, na fala dos candidatos. E também apontar o que existe de positivo. Isso a imprensa nossa e do mundo ainda faz mal. Quer dizer, faz sem, ainda faz com preguiça. A gente ainda confunde notícia com má notícia. Uhum. No geral. Né? Então, assim, há jornalistas que abrem seus jornais, não vou citar nomes, mas, assim, parece que tem um certo prazer perverso em dar uma má notícia, dizendo assim, o quê? Você estava feliz aí?
Você não sabe o que está acontecendo. Tem um pouco isso. Mas tem lugar em que notícia boa não é notícia, né? Exatamente. Só que é ruim. Tem assim, eu lembro da família Adams, assim, tem o lado do tropeço, sabe? Vem sempre com um troço ali para te deixar preocupado e tal. Então a imprensa ainda tem um pouco isso. Tem dificuldade de reconhecer quando um político faz uma coisa positiva. Hã? Ou então, vai, reconhece, fez a coisa positiva, mas vai de algum jeito buscar e tal. Né? Agora, não é nosso papel ficar desconstruindo. Né? Aliás, eu acho que a imprensa tem que descobrir o seu papel de construtora também. Construtora do quê? De valores. Uhum. Valores democráticos. Né? Eu, por exemplo, não entendo e nunca entendi, durante muito tempo fiz essa crítica, e agora aqui vou comprar a briga. Nossa, que novidade. Por exemplo, a imprensa tem, evidentemente, um baita viés de esquerda. Tem, ainda hoje. Né? Por mais que o PT diga que é o contrário, que a imprensa é golpista, não sei o que e tal, o viés esquerdista da imprensa é muito claro. E eu não conheço nenhum país esquerdista, com um governo de esquerda, em que a imprensa seja livre. É curioso isso. Uhum. A imprensa só é livre em países capitalistas, em países em que vigora a economia de mercado. Onde quer que o socialismo tenha chegado, chegou a censura à imprensa. Aliás, uma das primeiras tarefas do Lenin, quando há o golpe bolchevique, é censurar a imprensa. Não é? Uma das primeiras... Atenção! Uma das primeiras iniciativas dos nazistas quando chegaram ao poder, censurar a imprensa. Cuba. Né? Cuba. Onde tiver um regime autoritário, o primeiro esforço é censurar a imprensa. Né? Então, quando eu vejo um viés esquerdista na imprensa, eu acho estranho, porque a liberdade está justamente em alguns países que alguns jornalistas admiram muito pouco. Né? O Boulos veio aqui, ele faz uma coisa chamada Conexão Havana, não sei se faz ainda. Né? O Boulos sabe que em Havana não há liberdade de imprensa. O Boulos sabe que em Havana, alguém que seja tão contra o sistema vigente como ele é aqui, não fala lá. Certo, Boulos? Né? Ah, porque não perguntou isso? Porque isso não é programa de governo. Eu estava falando de programa de governo. Mas podemos ter outro debate outra hora sobre isso. O Boulos aqui, ele acha que o capitalismo brasileiro está errado, que não é assim, que não sei o que tal. Ele é contra esse sistema. E ele fala. Ele se manifesta. Ele tem movimento. Só que quem é contra o sistema cubano não pode fazê-lo. Né? Ou venezuelano, ou não sei o quê. E a imprensa tem suas manias. Vamos pegar um caso, o aborto? Eu já combati aqui a ideia do combo, né? Você tem que ser a favor do aborto, a favor do casamento gay, a favor da droga, enfim, a favor da eutanásia, não sei o quê. Não dá para você falar assim, olha, sim, eu sou a favor do casamento gay, mas sou contra a liberação das drogas e sou contra o aborto. Não, você tem que ser tudo. Esse é o pacote. O combo do bom esquerdista. O caso do aborto, a imprensa foi varrida. Como se imaginou que a Argentina fosse aprovar o aborto? Ignoraram que na Câmara tinha sido aprovado por um voto apenas? Né? Como se imaginou que o Senado também fosse aprovar e o Senado derrotou? A militância invadiu a imprensa sem espaço para o contraditório. Sem espaço para o contraditório. Procurem o contraditório. E aí eu acho interessante porque deixa de ser, eu sou favorável, sou contrário ao aborto, por isso, por aquilo. Aí a avaliação é outra. Você é um primitivo, um reacionário contra o aborto, ou você é um progressista, gosta da humanidade e é a favor do aborto? E eu não sei por que razão defender a eliminação do feto é uma expressão do humanismo, independentemente do gosto de cada um. Você pode defender o aborto por outras razões, por essa não. Porque você é um humanista, não. Então a imprensa tem seus vieses. Hã? E eu não estou aqui dizendo, quem defende o aborto, quem é favorável ao aborto é um idiota. Não. Eu só estou dizendo que
que não quer dizer que esta pessoa seja mais iluminada, mais informada ou mais esclarecida do que quem é contrário. Assim como aqueles que são contrários não são necessariamente por motivos religiosos, como é o meu caso. O meu caso não é por motivo religioso, é por motivo humano mesmo. Eu sigo a máxima do imperador Adriano, que está no livro Memórias de Adriano, de Marguerite e o Senar. Um dos maiores romances de todos os tempos que eu recomendo que vocês leiam. Momento cultural. Aliás, eu dei esse livro certa feita de presente para alguém, apostando que a pessoa leria. Quando eu vi que não leu, eu vi que não ia... Bom, enfim. É muito ruim, né? Dar um livro para a pessoa não ler, né? É, não, e aí eu falei... Terminou o namoro daí. Atenção. De certo Aposto. Modo, namoro das ideias. O humano me satisfaz, nele eu encontro tudo, até o divino. Eu me oponho ao aborto por razões humanas. Poderia justificar com o divino, mas é dispensável. Né? Então, é isso. Se a gente puder não demonizar o outro e tentar entender o outro, é melhor, né? Eu acho. Mais uma e vamos começar. Me esclarece uma dúvida. Essa tentativa do PT de manter Lula candidato, por acaso ele está tentando encenar Dom Rodrigo de Castela, mais conhecido como El Cid, para manter a luta até o final? Cara, é a maior bando de Schopenhauer. Que bacana, que maravilha. Olha só, vem falar de El Cid. Aliás, primeira coisa, assim, se você não quer entrar na história de El Cid, veja o filme. Você viu o filme com o Charlton Heston? Veja. É, o Charlton Heston adora fazer personagens históricas, né? Fez Ben-Hur, El Cid, né? O El Cid é uma personagem do reino de Castela, século XI, que foi uma das figuras centrais ali da unificação da Espanha. Num primeiro momento, teve um namorico ali com os árabes, mas depois ele um dos caras que lutaram contra os mouros na Península Ibérica, né? Em especial na Espanha, onde eles ficaram mais tempo, e as provas desta permanência estão lá e estão na língua espanhola. Né? Esse el do espanhol, né? Esse el do espanhol é árabe, né? E está presente também no português, né? Al-Katifa. Al-Katifa é tapete. Olha. Em português e em árabe, né? A origem da palavra. Então, a presença árabe na Península Ibérica é enorme, né? A presença dos mouros. Leiam a história de El Cid. Mas por que ele está falando isso? Quase que eu fico falando tanto, escapa. Por que ele está falando isso? Porque tem, não se sabe se verdadeiro ou não, a história de que numa das batalhas, na batalha ali final e tal, Dom Fernando já estava morto, a mulher o amarrou ao cavalo, nossa, né, com a mão assim e tal, provavelmente segurando uma lança, aquela lança medieval, e soltou Dom Fernando liderando a tropa contra os árabes. E os árabes, quando viram Dom Fernando, falaram: "Ih! Não, vamos cair fora!" E teríamos dado no pé. Ou seja, é aquele que, assim, se a Inês de Castro, que aparece no Camões, Portugal, é aquela que depois de morta foi rainha, né? O El Cid é aquele que depois de morto venceu uma batalha, né? O próprio nome Cid vem de senhor, né? Em árabe, El Cid, o senhor. Vejam o filme do Charlton Heston, que traz um pouco esse sucesso. E se você quiser aí ter uma visão maior da coisa, voltar um pouco no tempo, nós estamos falando do século XI. Quer voltar ao século VIII? Aí você lê um livro de um português... Momento cultural. Chamado Eurico Presbítero, de Alexandre Herculano. É um calhamaço assim, ó, mas vale a pena. A leitura é um pouco difícil, já divirto. Aí é sobre a invasão da Península Ibérica pelos árabes. Né? Quando os godos são destroçados e os árabes invadem. E aí tem a história de Eurico Presbítero, que é, como um bom romance do romantismo, no fundo é uma história de amor com guerra. Né? A história de Eurico e Ermengarda. Vamos ao comercial.
Existe portabilidade para quase tudo nessa vida. Só a portabilidade do seu salário que era complicada. Era! Pois agora, com apenas um clique, você vira cliente do Banco Original. Pede a portabilidade do seu salário e ganha isenção total de tarifas. Um clique para cartão de crédito sem anuidade, 50% de desconto nos juros do cheque especial e do crédito pessoal e ainda a oportunidade de investir em LCA a partir de R$5.000 com taxas especiais. Tudo online e sem burocracia. Peça já sua portabilidade e junte-se aos mais de 600 mil clientes do Banco Original. Acesse original.com.br/portabilidade e saiba como ter esses benefícios. Banco Original. Você é original. Esse banco é seu. Chegou o Festival de Chocolates Atacadão. Só mesmo Atacadão para conseguir para você os menores preços das melhores marcas. Tem Lacta, Nestlé, Garoto, Ferreiro, Ranches, Nogbauer e Arcor. A preços muito, mas muito baratos. Se você é comerciante, aproveite para lucrar. E se você compra para sua casa, aproveite para economizar muito. Não perca o Festival de Chocolates do Atacadão. Corra para a loja mais próxima. Atacadão, o lugar de comprar barato. Você conhece a corretora de seguros Caltabiano? Sinta o conforto e segurança da tradicional marca Caltabiano também nos seus seguros. Além da proteção para veículos e frotas, você pode contar com seguros de vida, viagem, residencial, empresarial e muito mais. A corretora Caltabiano trabalha com as melhores seguradoras do mercado para garantir a sua segurança ou da sua empresa. Saiba mais em caltabiano.com.br ou ligue para 11 3664 3000. Corretora de seguros Caltabiano. Nessa marca, você sabe que pode confiar. Diogo chegou ao escritório e com Claro Empresas usou a velocidade do 4.5G para fazer uma reunião. Antes do almoço, ele agilizou uma entrega falando ilimitado com o fornecedor de outra operadora. À tarde, usou o WhatsApp à vontade para avisar os clientes que os pedidos chegariam no prazo. Claro Empresas, a melhor solução para o seu negócio. Vá até uma loja Claro ou ligue 0800 720 1234. Acesse claro.com.br/empresas e encontre as lojas em São Paulo. Em breve em todo o Brasil. Claro, você merece o novo. Você está ouvindo na Band News FM, o É da Coisa. Muito bem, estamos de volta. E essa musiquinha que o... Como é que é a musiquinha que o Coutinho já colocou aí? Né? Outro dia eu tava vendo um debate da Band, acho que 30 anos atrás, e era essa trilha. É muito boa. Super tradicional, né? Tem debate hoje. Tem debate hoje. O primeiro entre os candidatos ao governo de São Paulo e, como é tradição, ocorre aqui na Band. E outros 8 estados. É isso mesmo. Por ordem de posicionamento no cenário, decidido em sorteio e na ordem da esquerda para a direita, vão participar o atual governador, Márcio França, do PSB, o advogado Rodrigo Tavares, do PRTB, o presidente licenciado da Federação das Indústrias do Estado de São Paulo, Paulo Scaff, do MDB, o ex-prefeito de Suzano, na região metropolitana, Marcelo Cândido, do PDT, o ex-prefeito da capital paulista, João Dória, do PSDB, o ex-ministro Luiz Marinho, do PT, e a professora Lisete Arellaro, do PSOL. O debate é às 10 da noite, mas o esquenta aqui na Band News FM, com a chegada dos candidatos, entrevistas, começa antes, às 9h30 da noite. Um ziriguidum, balacubá. É muito legal. Tá, o esquenta. Ah, e o Luiz Marinho, que já foi também ex-prefeito de São Bernardo, eu estava dando a lista de ex-prefeitos. Sim. É, olha aqui, o debate, a eleição presidencial está tão marcada por extremismos, né? Que as eleições nos estados estão meio aborrecidas, meio borocochoso, que é um erro e um perigo. Né? Veja, por exemplo, a disputa, uma disputa fundamental para o futuro do Brasil, que é o Senado. Vai haver uma renovação de 2/3 do Senado. Né? A disputa pelo Senado é uma disputa de viés estadual, muito claramente. Né? É o cara eleito pelo voto do Estado, ele vai representar o Estado, mas o Senado tem funções tão importantes na República, a começar da aprovação de ministros do Supremo, de procurador-geral, é onde você tem o efetivo controle da política econômica, o controle legislativo possível da política econômica, onde um presidente de Banco Central está obrigado a prestar esclarecimentos.
Então, assim, a eleição nos estados é fundamental. E em razão desse negócio que mesmeriza, que toma consciência das pessoas, que é a eleição para a presidência com Lula preso, com o Bolsonaro liderando quando o Lula não está, afirmando as coisas, digamos, muito especiais que ele afirma, né? Então as pessoas tendem a deixar. E mesmo a eleição dos governadores, né? São Paulo não está quebrado, não está nadando em dinheiro, mas quebrado não está. Boa parte dos estados está, né? E dos municípios também. Então, que equacionamento isso terá? Quem será eleito? Por quê? Que diálogo esse governador manterá com o governo federal? Tudo isso passa a ser fundamental para o futuro do Brasil. Né? Então, peço aos senhores e faço aqui um convite aos ouvintes, né? E peço que vocês reproduzam isso, né? Coloquem toda a atenção necessária na eleição dos governadores do estado. Prestem muita atenção à eleição dos senadores. Falamos agora para todos os meios e tal, mas no dial para São Paulo. São Paulo, quem você vai botar no Senado? Qual é a experiência firmada que os candidatos ao Senado têm e por que você acha que eles indo ao Senado vão fazer um bom trabalho? Por quê? Porque já fizeram aqui, ali, acolá, no próprio Senado, um trabalho conhecido. Hã? Então, por favor, atenção, é tão importante quanto a eleição para presidente da República. Menina, que trânsito! Que foi? Ah, de sempre. Buzina, buzina, buzina. E você? Ah, desconto, desconto, desconto. Mas sim. Respeitei o limite de velocidade, desconto. É. Nenhuma frenagem brusca, desconto. Curva certinha, desconto. Nenhuma buzinadinha. Ah, só a do ciclista para agradecer a preferência. Chegou o aplicativo Trânsito Mais Gentil do Porto Seguro Alto. O app que transforma sua gentileza no trânsito em prêmios e descontos no seguro. Pegue o caminho da gentileza. Baixe agora ou consulte seu corretor. Seu caminho. Ligação leste-oeste parada de ponta a ponta no sentido da radial. A radial também congestionada ainda desde a saída da ligação até pelo menos o metrô Guilhermina Esperança. Agora você pode ter uma LG TV 4K por um preço imperdível. Promoção Bota Fora LG. Vá agora até a loja mais próxima e aproveite. Corra só até 26 de agosto. No Fleming's Prime Steakhouse Wine Bar, você vai desfrutar uma experiência única. Aproveite para conhecer o Steaks to Share, uma deliciosa combinação de filé mignon, New York Strip e ribeye, com dois acompanhamentos para compartilhar em três pessoas, por R$ 275,00. Disponível no jantar de segunda a sexta ou finais de semana e feriados, em qualquer horário. Avenida Cidade Jardim, 318. Acesse flemings.com.br e saiba mais. Band News FM. Você está ouvindo na Band News FM o É da Coisa. Vamos começar. Todo mundo agora resolveu ter uma casquinha de mim, né? É uma coisa impressionante. O Reinaldo Azevedo hoje até falou que parece um bandiena pegando a presa. Todo mundo vem dar um bocado. Quem é que fala aí? Né? O deputado Jair Bolsonaro contesta o registro de candidatura do ex-presidente Lula no Tribunal Superior Eleitoral. No documento, o candidato do PSL ao Planalto apontou que é de conhecimento geral que o petista foi condenado por lavagem de dinheiro e corrupção passiva em duas instâncias e pediu para que o adversário seja barrado com base na lei da ficha limpa. Pelo menos outras cinco solicitações já foram apresentadas até agora ao TSE para impedir a candidatura de Lula. Todo mundo sabe que o Ministério Público Federal, todo mundo sabia que o Ministério Público Federal ia fazê-lo, até porque é seu papel, né? Mas aí, já dois candidatos a deputado federal se anteciparam, aí vai o Ministério Público, acabou caindo com Admar Gonzaga e, portanto, não se sabe exatamente com quem vai ficar a relatoria, já falo já. E agora o Bolsonaro, parece que o Novo, não sei se o Novo apresentou também. O que eu acho disso...
Eu não tenho, assim, ai, mas parece assim. Se tiver uma ou seis representações é a mesma coisa. É, tem um conto do Jorge Amado, que é a morte de Quincas Berro d'Água, uhum. Né? A morte de Quincas Berro d'Água. Momento cultural. É, essa gente tá querendo escrever a morte de Luiz Inácio. O pedido do Ministério Público, e é engraçado porque se as pessoas apresentassem argumentos novos, são sempre, os argumentos são os mesmos. Aliás, o argumento é um, é a lei da ficha limpa, neste momento. Né? Para quê? É a tática da hiena. É gente querendo assim, é gente querendo aparecer, é gente querendo morder o pé do gigante para ver se vira gigante também. Uhum. Eu não tenho como apreciar esse tipo de coisa. Quando você sabe que o Ministério Público já vai falar, ah, tá com peninha do Lula? Não! Ele vai dar 7-0. Vai dar 7-0. Precisa mais? Agora, evidentemente o PT saberá usar isso a seu favor. Mas disso não tenho a menor dúvida. Usará. Hã? Tá aí, olha os adversários, olha o que estão fazendo, vejam você e tal. E o PT está torcendo, e disso trata minha coluna na Folha Amanhã, e o PT está torcendo para que haja uma resposta de exceção que desrespeite a lei. Mas vamos seguir, porque vamos comentar mais coisa aqui. Vamos lá. O advogado Luiz Fernando Casagrande Pereira, que representa o ex-presidente Lula, afirma que não tinha visto a Procuradoria-Geral da República ser tão rápida até hoje, em referência ao pedido de impugnação apresentado pela Procuradora-Geral Raquel Dodge do Tribunal Superior Eleitoral. Hoje, a chefe do Ministério Público pediu que o prazo para a resposta do petista já comece a contar. Ao chegar à sessão plenária no Supremo Tribunal Federal, Raquel Dodge evitou comentar as críticas e disse que o que tinha para falar já estava no processo. Já o ex-prefeito de São Paulo, Fernando Haddad, afirmou que a perseguição ao ex-presidente Lula não tem fim. Olha, a questão aí é a seguinte, eu explico o que está nos bastidores disso, porque eu acho que está mal explicado. Você conta 5 dias para as arguições de impedimento, de ineligibilidade, a partir da publicação do TSE, da oficialização das candidaturas. A Raquel Dodge não esperou isso. Bastou a inscrição e ela já falou, tchum! Né? Então não esperou o prazo e disse que quer que o prazo comece a contar. Não só isso. O artigo 26 da lei da ficha limpa garante que a pessoa condenada em segunda instância recorra ao STJ pedindo a suspensão da ineligibilidade. Se o STJ concedesse a suspensão da ineligibilidade, restaria ainda o TSE. E poderia o STJ, como fará, dizer não, porque o Lula entrou com esse recurso de qualquer modo, dizer não. E aí, então, a Raquel Dodge poderia esperar. Não, mas não se esperou nada, e é isso que o PT está apontando. Só que, atenção, há mais coisa aí. A Raquel Dodge entrou com um pedido de liminar. Ela quer que a ineligibilidade do Lula seja declarada já. O argumento é forte. Ela diz... O Lula está inelegível, que é condenado pela lei da ficha limpa, mas vai ter acesso ao fundo eleitoral e ao tempo na TV, que também é dinheiro, que é renúncia fiscal. Ela diz que são recursos públicos sendo usados por quem é inelegível. Sim, o argumento é forte, mas então isso teria de valer para todos os candidatos que estão com arguições de inelegibilidade lá no TSE. Por que valeria só para o Lula? Mas ela pede a liminar. Não concedendo a liminar, há prazo, há os 5 dias para apresentar os pedidos, depois há os 7 dias para a defesa do Lula, depois há os 3 dias para não sei o quê, depois para o relator acho se manifestar, não, o relator é 5 dias, tem um 3 dias, enfim, você pegar todo o prazo, vai dar ali por volta mesmo de 17 de setembro. É claro que a esmagadora maioria do PT está torcendo... Coutinho, para ter uma solução curta. Curta. O fim eles já sabem. Eles estão querendo um fast track para ineligibilidade. É.
Por quê? Porque é que você começa a fazer a campanha do Haddad. Você começa a fazer campanha do Haddad e ainda acrescenta o seguinte: o Lula foi perseguido mais uma vez, não respeitaram a lei, olha que absurdo e tal. Então, assim, o PT já tem alguns trunfos. Olha aí o Bolsonaro comendo do Lula. Ô, Bolsonaro, deixa o Lula concorrer, tá com medo? Por que você não quer enfrentar o Lula? Ô, não sei quem da oposição, deixa concorrer, tá com medinho, tá com medinho. E agora, torcem por um fast track, por uma saída rápida, por um caminho curto, né? Por uma trilha encurtada. Pra quê? Pra poder falar mais uma vez num juízo de exceção. Querem atirar o Lula da jogada. Né? A política não é assim. A política é uma arte. Às vezes, uma arte um pouco complicada, mas é. Né? Como eu lembrei ontem aqui, na ética Nicômaco, na ética, o Aristóteles coloca a política como uma das expressões do bem. Né? E ela é complexa. Não é assim, só esse joguinho. Esse negócio de correr como hiena para tirar um naco do Lula é tudo o que eles querem. Se vai dar certo, é outra coisa. O PT escolheu o caminho mais difícil, que é o do tudo ou nada. Ou Lula passa a governar o Brasil da cadeia, ou eles vão ter que ficar acusando a ilegitimidade da eleição sem o Lula depois, e aí vamos ver o que acontece. É o tudo ou nada. Agora, o mal à política, essa, meu filho, essa Lava Jato já fez. Né? Porque tem idiota aí falando, ah, Reinaldo falou que ia cair no colo da esquerda. Uai, deixem o Lula concorrer para ver se não cai. Não, eu não quero, mas deixa o Lula concorrer para ver se não cai. A situação, a rigor, eu deveria ter sido mais dramático nas minhas advertências. Porque se você juntar o fato de que um candidato presidiário é favorável, é favorito, com o de que em segundo lugar vem alguém que diz as coisas que diz, né? E depois vem a Marina Silva, bom, meu filho, se cercar vira hospício, se cobrir vira circo. E circo mambembe, circo da pior qualidade, porque circo bom eu gosto. Antes que as pessoas que fazem circo fiquem bravas comigo, porque me ouvem e dizem assim, ah, você está desrespeitando o circo. Não, não estou desrespeitando o circo, eu adorava circo. É. Eu não gosto assim, muito daqueles circos ultra tecnológicos, com aquelas coisas que me aborrece um pouco. Eu também não gosto muito de animais. Eu gosto de meio termo. Ah, não, de animal eu gostava assim. Eu posso achar cruel, mas o quê? Macaquinho com roupa de chita? Chita com roupinha de babado? Eu adorava, né? Adorava. Chita com roupa de babado. Mas agora eu já não acho. Chimpanzé com calção. Eu achava uma beleza. Mas aí, ah, não, tô maltratando os macacos. Porque os macaquinhos até que viviam bem. Macaco também tem alma, sei lá, no céu. Você falou dos prazos, os 3 dias são para os embargos de declaração. Isso, aí tem embargo de declaração 3 dias, depois tem 5 dias. Então, vai dar lá pelo dia 17. Tudo que o PT quer, fast track. Né? E já tem um monte de adversário do PT ali na trilha comendo milho. Você entendeu a minha metáfora, Coutinho? Entendi, muito bem. Coutinho às vezes me olha quando ele me assusta e fala, que o maluco vai falar? Não. Vamos pro comercial que a gente vai continuar com isso ainda, porque é longo essa história. Não, não vamos não. Não. Ah, meu Deus, e agora? É rápido. Para. Vamos com o negócio do relator, vai. Reinaldo, a gente fecha esse bloco. Vamos lá. Reinaldo, vice-presidente do Tribunal Superior Eleitoral, ministro Luiz Roberto Barroso, afirma que o TSE vai fazer o que é certo sobre quem fica com a relatoria do pedido de registro da candidatura do ex-presidente Lula. O ministro encaminhou uma consulta à presidente da corte, ministra Rosa Weber, questionando sobre quem deveria ficar com o caso. O sorteio eletrônico definiu que Barroso seria o relator do registro de Lula. No entanto, o PT decidiu questionar no TSE a distribuição. O partido argumenta que os casos devam ficar com o ministro Admar Gonzaga, que recebeu pedidos de impugnação contra a candidatura do petista. A ministra Rosa Weber declarou que deve decidir ainda hoje sobre a relatoria. Só para esclarecer aí, tem uma coisa que chama princípio da prevenção, isto é, aquele que primeiro pegou um caso semelhante, então os casos outros vão para ele. Né? Mas há uma, e vocês podem pesquisar a respeito, há uma certa divergência no meio jurídico. Se, por exemplo, o candidato a cargo proporcional pode arguir a ineligibilidade de um candidato a cargo majoritário. Há quem diga que não,
Né? O Tito Costa, que é um eleitoralista respeitado, dizia que não, diz que não, outros dizem que não, outros dizem que sim, que não tem problema, que a lei não estabelece restrições, diz que os candidatos são competentes para arguir a inelegibilidade. É, me parece que... E o outro lado, Edmar Gonzaga sempre pode abrir mão. Se ele quiser, ele pode abrir mão da relatoria. Me parece que é o que ele deveria fazer, e olha que eu não gosto do Roberto Barroso. Né? Não tenho nenhuma simpatia pelo Roberto Barroso. Mas me parece que deveria prevalecer o pedido da procuradora e a relatoria sorteada para o pedido da procuradora. Né? Porque o resto, convenho, tem um pouco ali de politiquice. Né? De qualquer modo, o resultado, Coutinho, 7-0. Não vai ser nem o 7-1, porque não são 8 ministros. 7-0. Vai ser 7-0, Coutinho. E eu estou contando com esse 7-0, porque quanto mais vítima eu for nesse processo, melhor. Não sei se vai dar certo, mas a gente tenta reunir todas as condições para isso. Né? E o que o Barroso falou de celeridade? Vamos lá, vai. Integrantes do Tribunal Superior Eleitoral apostam que o ministro Luiz Roberto Barroso, relator do pedido de registro, vai analisar o caso com celeridade. É consenso que a situação precisa ser definida logo dentro do rito legal. De acordo com o jornal Folha de São Paulo, na avaliação dos advogados que atuam no TSE, a corte vai levar no mínimo 15 dias para decidir sobre a tentativa de registro de Lula na corrida presidencial, se cumprir o rito. É, no mínimo 15 dias, isso significa o seguinte, que aqui é que os 5 dias que tem o relator, ele vai usar um só. Essa é a Maiara sabotando. Não, isso aconteceu, deixa eu falar. Ela tá sabotando. O YouTube tá bugado. Aí eu tô tentando entrar no YouTube do meu celular pra fazer comentário pra conversar no chat com uma rádio Band News, gente. Desculpa, foi isso que aconteceu. Não, é. Tá explicado. Bugou o YouTube, eu peço aos ouvintes que estão no YouTube perguntando: Maiara, fala comigo, tolero, fala comigo, assim, eu não consigo. Por que o Bolsonaro não vai? Porque eu já tolero mulher no programa. Aff. Eu já tolero mulher no programa. Aff, te dou um soco mas agora. É... é que o pessoal do YouTube tá reclamando que eu não tô interagindo, mas é que bugou. Gente, o YouTube. Gente, bugou, porra. E eu tentei usar no meu celular e não deu. A celeridade possível aí é do Barroso. Uhum. Em vez de, tem 5 dias, vou usar um. Né? As outras, é o povo que gosta de nós lá, assistindo lá. Nós, aí a outra, aí tem que seguir os prazos, né? Fazer o quê? O que não pode, insisto, o que não deveria ser feito, é usar um ritmo de exceção. Marco Aurélio Lula, rápido, vamos para o comercial. Ministro Marco Aurélio Mello, do Supremo Tribunal Federal, defende que seja respeitado o rito na análise do pedido de registro do ex-presidente Lula. O magistrado completou afirmando que costuma dizer que se paga um preço para se viver em um Estado democrático e é módico. O ministro Marco Aurélio Mello declarou que está ao alcance de todos o respeito ao figurino legal. Olha, concordo integralmente com o ministro. Não é a primeira vez que Reinaldo Azevedo, que é uma pessoa ponderada, concorda comigo. Eu, Marco Aurélio, às vezes eu faço juízos um pouco complexos, mas dessa vez estou falando a verdade, eu, Marco Aurélio. Claro, segue a lei. Ah, não, porque o Lula não vou seguir a lei. Segue a lei para todo mundo. Para Lula, para Reinaldo, para o Zé da Esquina, para qualquer um. É o melhor caminho. Né? Vamos para o comercial. Diogo chegou ao escritório e, com Claro Empresas, usou a velocidade do 4.5G para fazer uma reunião. Antes do almoço, ele agilizou uma entrega falando ilimitado com o fornecedor de outra operadora. À tarde, usou o WhatsApp à vontade para avisar os clientes que os pedidos chegariam no prazo. Claro Empresas, a melhor solução para o seu negócio. Vá até uma loja Claro ou ligue 0800-720-1234. Acesse claro.com.br/empresas e encontre as lojas em São Paulo. Em breve, em todo o Brasil. Claro, você merece o novo. Minuto Acordo da Poupança. Uma iniciativa IDEC, FEBRAPO e FEBRABAN. Mediadora AGU. Interveniente Banco Central. Os pagamentos do acordo dos planos econômicos vão ter 3 elementos: o valor dos expurgos da inflação corrigidos monetariamente, os juros remuneratórios e os honorários advocatícios. O poupador e o advogado poderão acessar um simulador disponível no portal do acordo para ter uma estimativa do valor do ressarcimento. Para o cálculo, o poupador insere o nome do plano econômico, o saldo base e a data de aniversário da conta. Os valores simulados são apenas uma referência e não configuram uma proposta vinculativa.
Atenção! Quantias acima de R$ 5.000 terão descontos progressivos de 8% a 19%. Após a instituição financeira validar a habilitação, no prazo estimado de 60 dias, se não houver nenhuma pendência, os pagamentos serão feitos em até 15 dias das seguintes maneiras. Até R$ 5.000 à vista, entre R$ 5.000 e R$ 10.000, uma parcela à vista e duas semestrais, e a partir de R$ 10.000, uma à vista e quatro semestrais. Pagamentos por execução baseada em ação civil pública entre 1º de janeiro de 2016 e 31 de dezembro de 2016 serão realizados em uma parcela à vista e seis semestrais. O dinheiro será depositado na conta corrente ou poupança do poupador e do advogado, ou poderá ser pago via depósito judicial. Não é necessário ir ao banco. As parcelas serão corrigidas com base na variação do IPCA a partir da data da primeira delas. Alguns bancos tomaram a iniciativa de efetuar o pagamento à vista aos poupadores, qualquer que seja o valor. Para mais informações, acesse www.pagamentodapoupança.com.br. Não perca tempo. Aproveite esse acordo. Quem ganha é você. O acordo dos planos econômicos está disponível. É uma alternativa rápida para quem entrou com ações judiciais nos planos econômicos Bresser, Verão e Collor 2. Se você é um dos poupadores que entrou com o processo, esse acordo é para você. Herdeiros e espólios de poupador falecido que tenham ação na justiça também podem ter dinheiro a receber. Fale com seu advogado e saiba mais em www.pagamentodapoupança.com.br. Aproveite esse acordo. Quem ganha é você. Uma iniciativa IDEC, FEBRAPO e FEBRABAN. Mediadora, AGU. Interveniente, Banco Central. Você está ouvindo na Band News FM o É da Coisa. Aqui quem fala é Daniel Jesus de São Paulo, um grande fã de vocês. Gostaria de saber do mestre se de fato alguma candidatura ou algumas candidaturas já conseguiram revelar as suas propostas sobre o espinhoso tema da reforma da Previdência. Olha, até agora, com absoluta clareza, não. Né? Com absoluta clareza, não. É, fica aí, não, nós vamos fazer um sistema que vai ser de capitalização, um novo sistema, e não apenas de repartição, como é hoje, mas as regras de transição não estão claras, por exemplo. Até agora, nada. O que há é o compromisso de candidatos que dizem que vão fazer a reforma da Previdência. Vamos estudar, vamos fazer. Então, por exemplo, né? O Alckmin disse que vai fazer, o Meirelles disse que vai fazer, o Ciro disse que vai fazer uma, mas muito diferente daquela que está aí do Temer, que considera perversa. O Bolsonaro, reforma da Previdência, não tem afirmação explícita, diz que é preciso, de algum jeito, equacionar esse negócio, mas não porque parte do eleitorado dele se manifestava contrariamente e com muita ênfase à reforma da Previdência. Então, não tem clareza sobre isso tudo, não. É, Boulos, reforma da Previdência que está aí, também diz que não vai fazer, e o Boulos nega que haja déficit na Previdência. Né? Reinaldo, olha, quando eu vi a declaração de imposto de renda desse pessoal que está se candidatando, eu fiquei lisonjeado. Descobri que eles são gente que nem a gente, né? Fábio da Vila Sônia, o programa tá demais, hein, Reinaldo? Obrigado. Ah, é, querido, eu também fiquei. Nossa, um bando de pobre, né? Coisa nossa, eu fiquei comovido. Não, porque é o seguinte, aliás, um colunista da Folha escreveu isso e nós já tínhamos dito isso aqui antes. Eu prefiro que o candidato chegue e diga como o Amoedo, eu tenho quase R$500 milhões. Pronto. O Meirelles, mais de, eu estava achando que o Meirelles era uns 150 milhões, mais de 300. Foi, bastante. Tá bem, Meirelles. Uhum. Oi? É, os dois juntos, quase R$1 bilhão. Melhor isso. Porque aí você pega o cara que está na política faz 800 anos. Patrimônio. Um exemplo, tá? A pessoa não tem ninguém que eu me lembre disso. 60 mil reais. Um terreno. Entendeu? Um terreninho, não sei onde, uma coisinha, não sei o quê. Aí, eu acho que está tentando me enganar. Eu fico com essa pulga atrás da orelha, sabe? Porque, assim, é muito esforço para pouco proveito. É tão dura, é dura a vida de político também. Né? E aí, para ficar com essa coisa michuruca, olha,
Né? Tem político aí que eu tô querendo emprestar dinheiro. O senhor tá querendo tomar um lanche? Daqui a pouco eu falo, quer tomar um lanche? Não, o Reinaldo recebeu uma graninha aí. Quer tomar uma do coca? PIS, PASEP. Vai... Quer tomar uma coca? Quer meu dinheiro do PIS? O Reinaldo recebeu uma graninha, vai doar a graninha. Quer umas camisetas? Tô querendo renovar meu estoque, não tem mais onde colocar. Quer? Porque, sabe, eu sou muito rico, né? Então, você sabe. É, eu sou muito rico, não sou político, sou rico. É. Não, filho, foi. Você tem toda a razão. É uma piada, né? Menina, que trânsito! Que foi? Ah, de sempre. Buzina, buzina, buzina. E você? Ah, desconto, desconto, desconto. Mas sim. Respeitei o limite de velocidade, desconto. É. Nenhuma frenagem brusca, desconto. Curva certinha, desconto. Nenhuma buzinadinha? Ah, só a do ciclista pra agradecer a preferência. Chegou o aplicativo Trânsito Mais Gentil do Porto Seguro Alto. O app que transforma sua gentileza no trânsito em prêmios e descontos no seguro. Pegue o caminho da gentileza. Baixe agora, consulte seu corretor. Para você, essa dica da Tirolês. Para montar uma tábua de queijos, escolha três tipos de queijos Tirolês, de texturas e sabores diferentes, e harmonize com alguns acompanhamentos. O parmesão Tirolês sirve em lascas. O Gouda vai bem com damasco e nozes. Já o gorgonzola Tirolês, de sabor intenso, harmoniza com uva e mel. 100 gramas por convidado é a porção ideal, tá bom? Saiba mais em nossas redes sociais ou acesse tirolês.com.br. Apaixonados por queijo, amam Tirolês. Seu caminho. O motorista que utiliza a Avenida dos Bandeirantes continua encontrando tudo parado no sentido do sistema Anchieta Imigrantes. No sentido da Marginal Pinheiros, já desde a região do aeroporto até a chegada à própria Marginal, também trânsito difícil. A jornalista Roberto Marinho está menos complicada para o motorista nos dois sentidos. E use o seguro auto que você monta do seu jeito. 100% online na palma da sua mão. Baixe o aplicativo, hashtag ouse escolher. No mês de agosto, na Caltabiano, você compra o novo Mercedes-Benz C180 Vanguard e Exclusive 1818 por R$ 159.900 à vista, com taxa zero e mais 2 anos de revisão grátis. Isso mesmo, Mercedes-Benz C180 com taxa zero e mais 2 anos de revisão grátis. Consulte condições. Venha fazer um test drive na Caltabiano Mercedes-Benz em Pinheiros e na Pacaembu. Acesse Caltabiano Mercedes-Benz. Caltabiano, a única há 95 anos no mercado. Trânsito seguro, eu faço a diferença. Menina, que trânsito! Que foi? Ah, de sempre. Buzina, buzina, buzina. E você? Ah, desconto, desconto, desconto. Mas sim. Respeitei o limite de velocidade, desconto. É? Nenhuma frenagem brusca, desconto. Curva certinha, desconto. Nenhuma buzinadinha? Ah, só a do ciclista pra agradecer a preferência. Chegou o aplicativo Trânsito Mais Gentil do Porto Seguro Alto. O app que transforma sua gentileza no trânsito em prêmios e descontos no seguro. Pegue o caminho da gentileza. Baixe agora ou consulte seu corretor. Você está ouvindo na Band News FM, o É da Coisa. Sete horas e 2 minutos, a voz do Brasil vai ser transmitida para toda a rede Band News FM às 8h30 da noite. A gente continua aqui por mais 18 minutos com o É da Coisa. Fala, Reinaldo Azevedo. Dá um abraço especial ao Cabo de Paula, da PM de São Paulo, que é nosso fã. Eu tenho muito orgulho de que os PMs gostem de mim pensando as coisas que eu penso, porque eu também não sou do tipo que fica fazendo... Não, eu fui paraninfo de formatura, milhares, na verdade, passou de milhares de PMs, com muito orgulho. Né? Poxa, mas você que é o cara que pede restrição a porte de arma, sim, inclusive em proteção dos PMs. Né? Inclusive em proteção dos PMs. PM de São Paulo, que faz um trabalho importante, que tem de ser reconhecido. Tem seus problemas? Tem seus problemas. Mas São Paulo é o estado que tem o menor número de mortes por 100 mil habitantes. E poderia estar entre os maiores, porque concentra os maiores problemas, inclusive na área social, tem o maior número de imigração. Ah, imigrante é... Não, eu só estou dizendo que quando as pessoas chegam sem infraestrutura, enchendo bairros de periferia, que ainda não tem escola, que ainda não tem... A tendência é aumentar a violência. E, no entanto, São Paulo, o menor número de mortes por 100 mil habitantes. Para vocês terem uma ideia, quando comparado a Rio Grande do Norte, Rio Grande do Norte... mata 60 pessoas por 100 mil habitantes, né?
Em São Paulo, menos de 10. Né? Então, é preciso que a gente reconheça esse trabalho. Ah, mas tem maus policiais. Bom, mas tem maus jornalistas. Uhum. Tem maus jornalistas. Aliás, proporcionalmente, deve ter mais jornalista picareta do que policial picareta. São 100 mil homens na PM de São Paulo, na ativa. Eu costumo dizer, se 1% faz besteira, 1%, seriam mil pessoas fazendo besteira. Os jornais não falariam de outra coisa, a imprensa não falaria de outra coisa. É que é muito menos do que isso. Desculpem. O número de jornalistas ruim é muito superior a 1%. Né? Ah, mas não mata ninguém. Pode matar a reputação, o que é grave também. Vamos debater? Eu adoro isso. Vamos à sequência? Vambora. Reinaldo, o presidente Michel Temer afirma que enxerga o governo dele na candidatura do ex-governador paulista Geraldo Alckmin. Em entrevista ao jornal Folha de São Paulo, ele lembrou que partidos da base aliada que aprovaram as reformas feitas pela atual gestão apoiam o candidato do PSDB à presidência e vão estar na administração caso o Tucano vença a corrida eleitoral. No entanto, declarou que por causa da impopularidade, terá cautela para não fazer campanha para o ex-ministro Henrique Meirelles ou para Alckmin. O presidente Michel Temer disse a acreditar em uma continuidade caso o sucessor seja o candidato do PSDB. Olha, eu acho, assim, é claro que há um certo fundo irônico nessa afirmação do Michel Temer, porque ele sabe que com uma impopularidade como a que ele tem, injusta, a meu ver, né, candidatos que se constituíram com o apoio dele, ninguém ignora que o governo atuou para impedir que o Centrão fizesse acordo com o Ciro. Isso é fato. O Centrão acabou migrando para o Alckmin. Não migrou para o Meirelles? Ah, porque o Meirelles está muito identificado com o Temer. O próprio Meirelles tem dificuldade de se identificar com o Temer. No evento do BTG Pactual, eu entrevistei o Meirelles. Eu conto tudo, eu tenho transparência com quem me ouve. Eu tenho essa obrigação. Eu fiz a defesa do governo Temer. Você não se envergonha, não. Não. Primeiro que eu não ganho nada para isso. Enquanto tem um monte de vagabundo aí que critica o governo ganhando, recebendo, né, para isso. E segundo, que eu dei os meus critérios, quais eram. E vocês conhecem. Quem pega inflação a mais de 10 e deixa menos de 3, quem pega juros a 14,25 e deixa 6,5, quem reestrutura o setor elétrico, quem pega uma recessão de 3,6% e cria as condições, e nós teríamos um crescimento de 3,5%, que depois não aconteceu por outras razões, quem fez a reforma trabalhista, quem tentou sim fazer a reforma da Previdência, e tentou honestamente, e quem enfrentou duas tentativas de golpe e sobreviveu e conseguiu manter a estabilidade... Sim, é um governo bom, dos quais as pessoas querem distância, porque se criou esse negócio sobre as candidaturas, sobre o governo. Né? E ele está dizendo, o Temer tem, o Alckmin tem a marca do governo, tem algumas coisas que o governo fez aí, o Alckmin vai continuar, o Meirelles também vai. Até o Ciro, que bate pesado no Temer, vai. Então, ou por um acaso, os marcos do setor elétrico, o Ciro vai mudar radicalmente. Ah, pode, não vou privatizar isso, não vou privatizar aquilo. Mas a reestruturação do setor elétrico aconteceu. A lei de responsabilidade das estatais está aí. E, no entanto, o governo é alvo de todo mundo. Porque, afinal de contas, virou uma espécie de mantra positivo bater no governo. E o Ciro? Aí o Ciro acabou de bater no governo, com certeza. Vamos lá. Reinaldo, o ex-ministro Ciro Gomes diz que as críticas do presidente Michel Temer à chapa dele no Planalto o fizeram ganhar na Loto. Segundo o candidato do PDT, Temer indicou em entrevista ao jornal Folha de São Paulo que é ele, o ex-ministro, o principal adversário do governo. Ciro declarou que isso ajuda muito a população a ir tomando lugar. Não, é daí, né? O Ciro, evidentemente, existe uma certa pegada irônica na fala do presidente Michel Temer. E o Ciro Gomes também se saiu pela ironia. Bom, eu bato no Temer, o Temer é impopular. O Ciro está dizendo e disse aqui no nosso programa
que a candidatura do Alckmin é uma candidatura do Temer, que o Meirelles é uma candidatura do Temer. O Boulos, né, vai falar assim, calma que a frase dos 50 tons de Temer é minha. E aí ele diz isso, então ele está dizendo, não, então ganhei na loteria. Né? Mas aí o Ciro já também focou no Bolsonaro, vamos lá. Atacou de forma indireta o deputado Jair Bolsonaro e o ex-governador de São Paulo, Geraldo Alckmin, no primeiro dia de campanha. Em um evento no Rio de Janeiro, o candidato do PDT disse que, primeiro, existe o Brasil revoltado. Ele próprio disse pertencer a esse grupo, mas ressaltou que é preciso transformar o protesto em uma escolha que entregue o país à inexperiência, à aventura, ao extremismo. É preciso que não transforme o protesto. Exatamente. Porque, segundo Ciro, ainda que faça bem ao nosso fígado, o Brasil não aguenta mais essa cultura de ódio. E aí atacou, e quanto ao Alckmin, ele veio com a história de que o Alckmin é, na verdade, governo Michel Temer. Né? E aqui falando da cultura do ódio e tal. Não sei em que medida é uma fala tão indireta, assim, no caso do Bolsonaro, tem algum efeito. Né? A ver. Né? A ver. E quanto ao SPC, pô, eu já ia pedir pro Cirão tirar meu nome. Não, mentira, não tô com o nome lá. E também acho que a proposta dele tá sendo sacaneada, mas vamos falar, vai. O ex-ministro afirma que a proposta de refinanciamento da dívida das pessoas com nome no Serviço de Proteção ao Crédito prevê o parcelamento do débito em 3 anos. O candidato do PDT à presidência diz que vai fazer um leilão entre as instituições credoras em busca de descontos nas dívidas. Ciro declarou que vai abrir linhas de crédito para o parcelamento do dinheiro atrasado e apontou que instituições privadas terão espaço no projeto também, desde que trabalhem com o que chamou de juros sérios, que serão fiscalizados pelo governo. Acho que a proposta começa a ganhar um contorno, mas obviamente ainda está um tanto nebulosa, dada a massa de 63 milhões de devedores. É gente para chuchu. Né? Vamos ver. Vamos começar? Menina, que trânsito! Que foi? Ah, de sempre. Buzina, buzina, buzina. E você? Ah, desconto, desconto, desconto. Mas sim. Respeitei o limite de velocidade, desconto. Nenhuma frenagem brusca, desconto. Curva certinha, desconto. Nenhuma buzinadinha? Ah, só a do ciclista pra agradecer a preferência. Chegou o aplicativo Trânsito Mais Gentil do Porto Seguro Alto. O app que transforma sua gentileza no trânsito em prêmios e descontos no seguro. Pegue o caminho da gentileza. Baixe agora ou consulte seu corretor. No Fleming's Prime Steakhouse Wine Bar, você vai desfrutar uma experiência única. Aproveite para conhecer o Steak to Share, uma deliciosa combinação de filé mignon, New York Strip e ribeye, com 2 acompanhamentos para compartilhar em 3 pessoas, por R$ 275. Disponível no jantar de segunda a sexta ou finais de semana e feriados, em qualquer horário. Avenida Cidade Jardim, 318. Acesse flemings.com.br e saiba mais. Seu caminho. Rebouças parada nos 2 sentidos e de ponta a ponta. Piorou também bastante a Eusébio Matoso, com dificuldades também agora para o motorista nos 2 sentidos. Evite também o caminho pela Brigadeiro Faria Lima, também com muitas complicações, tanto aí no sentido do centro da cidade, quanto para quem segue no sentido do bairro. Vai trocar de carro? Pense em um Peugeot. Taxa zero, seu usado tem bônus de R$7.000 a mais na troca para um SUV Peugeot. Vá hoje mesmo na Peugeot. No trânsito, a vida vem primeiro. Só vamos fazer queixas que poderemos servir para as nossas próprias famílias. Essa frase é de um dos fundadores da Tirolês, empresa que há 38 anos é simplesmente apaixonada pelo que faz. Compartilha essa paixão em cada queijo que produz. São cremes, requeijões, queijos especiais e frescos e uma linha zero lactose, que conquistam cada dia mais os brasileiros. Quer saber mais? Curta nossas redes sociais ou acesse tirolês.com.br. Apaixonados por queijo, amam Tirolês. Menina, que trânsito! Que foi? Ah, de sempre. Buzina, buzina, buzina. E você? Ah, desconto, desconto, desconto. Mas sim. Respeitei o limite de velocidade, desconto. Nenhuma frenagem brusca, desconto. Curva certinha, desconto. Nenhuma buzinadinha? Ah, só a do ciclista pra agradecer a preferência. Chegou o aplicativo Trânsito Mais Gentil do Porto Seguro Alto. O app que transforma sua gentileza no trânsito em prêmios e descontos no seguro. Pegue o caminho da gentileza.
Baixe agora ou consulte seu corretor. Você está ouvindo na Band News FM o É da Coisa. Quem fala aqui é Cláudio, de São Paulo. Nós eleitores agora, praticamente nós estamos refém, pelo que eu entendo, a votar no candidato que tem maioria de apoio no Congresso. Porque se a gente vota em quem não tem apoio, ele não vai conseguir governar. Como é que a gente fica, então? Obrigado, um abraço, boa noite. Olha, querido, eu não acho que isso seja ficar refém. Eu acho que isso é uma escolha sensata. Mas deixa eu dizer, mas então você está falando que tem que ser o Alckmin. Não. Eu estou dizendo que tem de ser gente capaz de fazer essa maioria. Eu sou claro. Eu acho que se o Ciro ganha, ele vai buscar essa maioria e consegue fazer essa maioria. Se o PT ganha, consegue, com o Haddad. Se o Alckmin consegue, ganha, faz. O Meirelles, o Amoedo, essa gente faz. Mesmo sem partido. Agora, eu tenho dúvida. A Marina não gosta dos políticos, não sei o quê, o Bolsonaro não gosta. Aí cada um pensa, né? Você acha que tem que ser sem político. Band News FM. Você está ouvindo na Band News FM o É da Coisa. Olha, eu fiquei ontem, me lembro os colegas aqui, de retomar um assunto, não vou me estender demais a respeito, mas é o seguinte. O Bolsonaro escreveu no programa dele que o seguinte: liberdade para as pessoas individualmente poderem fazer suas escolhas afetivas, políticas, econômicas ou espirituais. E isso foi entendido como um flerte do Bolsonaro com a causa gay, com o casamento gay. O que ele já deixou claro ser contra, etc. E tal. E aí ele negou o que seja. E aí ele afirmou que o artigo 226 da Constituição prevê que a união civil, e compreende-se o casamento, que é uma consequência da união civil, uma celebração de uma união civil, é aquela celebrada entre homem e mulher. Atenção, isso realmente é o que está no artigo 226 da Constituição. E o Supremo foi lá e disse, não, pode ser homem com homem, mulher com mulher, porque, na verdade, é o princípio da dignidade da pessoa humana que conta. Então, olha, você não pode, em nome do princípio da dignidade da pessoa humana, alterar o que está literal e explicitamente definido na Constituição. Foi a primeira vez que o Supremo fez isso e eu lembro que, à época, eu escrevi, vai tomar gosto. E tomou. Aliás, foi a minha profecia mais exata. Isso vai tomar gosto. Abriu a porteira, meu filho, dois corgos. Onde passa um boi, passa uma boiada. Não é isso? O espaço que passa um boi, passa uma boiada. Ela se organizando bem. E se ela não se organiza, ela derruba a porteira também, a cerca. Né? O problema é não passar o primeiro boi. Ah, mas então é o Congresso que tem que cuidar desse assunto. Eu defendo o casamento gay, a união civil. Eu defendo a adoção de crianças por gays, já disse isso. Agora, não cabe ao Supremo tomar essa decisão. E aí, de qualquer modo, a respeito do Bolsonaro, tem uma coisa engraçada. Então, ele escreve lá, liberdade para as pessoas individualmente, né? Liberdade para as pessoas individualmente poderem fazer suas escolhas afetivas, políticas, econômicas e espirituais. Ele diz, não tem nenhum flerte com gay aqui. Então vai ver que gay não é pessoa. O Bolsonaro é a língua portuguesa, é fogo, né? Essa combinação. Vai ver que então não são pessoas, porque todos teriam liberdade de fazer suas escolhas afetivas, menos os gays? Sim. Hein? Não entendi. Não entendi. Porque se ele levasse isso a sério, então o Bolsonaro diria, a partir de agora vamos fazer uma campanha no Congresso para mudar o artigo 226 da Constituição. Mas, ao contrário, ele não quer mudar o artigo 226 da Constituição. Ele considera, no fundo, na verdade, que o casamento gay é inconstitucional. Estrito senso, só não é porque o Supremo fez uma interpretação alargada da Constituição. Porque o que está lá. E o texto tem de mudar, a meu ver.
Agora, é curioso que alguém escreva isso e, quando confrontado, bom, então isso quer dizer... Não, isso não quer dizer. Isso não quer dizer. Ele, na verdade, está excluindo os gays da condição de pessoas. Obviamente, esse não é uma... Isso aqui é que é um mau debate. A pessoa fala o que quer, a pessoa diz as maiores barbaridades, a pessoa diz os maiores absurdos. Quando confrontada, tenta, de algum modo, amenizar aquilo que disse. E, ao tentar amenizar aquilo que disse, as coisas só se complicam um pouquinho mais. Né? O ideal seria que o Bolsonaro e qualquer outro candidato imaginasse um mundo em que todas as pessoas fossem realmente iguais perante a lei. É isso aí, amanhã estamos de volta. Na série especial, as parcerias entre...